Fără de absurd, dacă vă spun ce să te iei Cioboi Clan Nielsen, Cioboi Reflect, Cioboi Six, Sati, Ultimate, tu te-ai chis-o din Fator. Vom face un conținut completamente diferent. Eu zoi, am să vă se put, mănânc, smash, hold fast. Nu știu că să dați like, comment, subscribe, partilea ca familia. Ai câte munci bune. Oi, Clan Nielsen, muștea mea cara, mănânc. Com todo o respeito, e nem bêbado, nem drogado, e faz isso mesmo. Oh, não é pessoa esta. É pessoa esta, mano. Depende, boy. Há muita cena envolvida. Se, por exemplo, ela vem, tá aí com um combo, por exemplo, 100 mil dólares para meu papá, você não paga. Malute é melhor, malute é melhor. Pode levar esse mambo, mano. Vê, vê, vê. Mas essa dá uma coisa estranha, é do peixe. Slash na sua língua. Do peixe, também. Não, tipo. Ela mesmo não vai aguentar o mambo, boy. Como é que. Você é maluco, gay. Deixa eu ver o mambo. Do peixe. Dei peixe por quê? Não sou homem, posso. Não, eu dou smash, boy, eu dou smash. Dou smash, eu peço. Não, também peço, boy. Tem uma perna muito grande, eu nunca trouxe um mambo assim. Boy. Ela tá sentada, ela tá sentada. O mambo espalhou-se, boy, é muito normal. Não, não, mas eu não gosto muito da mambo. Não curto muito. Eu curto de Slim Girls. Fala, Slim. Não, só dou mambo smash porque é crash do server. A cara dela, tá fofinha também. Mas é péssimo mesmo. Nis. Nis. Yeah. Eu gosto de uma senha. Eu dou um smash. Eu tenho que ver bem, eu tenho que ver mais fotos, boy. Essa foto é boa. Pode ver muitas fotos, tá aí. Eu gosto muito de Insta, mano. Nenga tipo faz novela, boy. Nenga é bonita, nenga é fofa. Cê podre. Yeah, não. Ela realmente gira. Mas também não faz o meu estilo, mas é. Olha, eu gosto de todo tipo de mulher, boy. Menos, tipo, eu não gosto de dar mais gorda, boy. Então, desde que seja uma fininha que tenha assim um cabinhozinho, eu dou smash. Eu vi outras fotos dela. E as fotos mais simples, ela não parece muito atrativa. Mas tem umas fotos que ela tá muito atrativa, então tá indeciso. Mas dou smash. Vendo essa coisa que tá aqui no grupo. Essa baby me bate, essa baby luta comigo. Eu dava smash, eu dava smash. Beatriz Souza, mano. Essa daí é trem. Essa eu dava smash, velho. Linda, corpinho em dia. Não é muito grande, não é muito pequeno. Cabelinho. Mas quem tirou foto? A pergunta é quem tirou foto. Smash. Na verdade. Lido, mano. Ele conhece pessoalmente, não vou lhe dar smash, não é bem bom. Não, opa, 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 opa. Eu tô smash nessa baby. Ok. Eu também dou smash. Curti, vamos em dia. Não, não é muito lindo, mas smash. Dinheiro, pela piscina, e eu dou smash. Smash, guys, smash. Dá-lhe, marido. Olha, chefe, fofoca da branquinha. Não, filho, eu dou smash também. Oh, é fofinho. Não sei porque, mas tá esperando um mambo louco desse. Vamos já ver. Sei! Olha esse mano! Esse é meu muito de quem tá? Dois mais. Espera, dois mais. Escuras assim. Que nem parecem ser das novelas. Não curto. Ainda não vê. Smash ou pass? Sure. Eu dou smash. Eu dou pass. Tá com boi de maquilhagem. Yeah. Ele é uma. É da banda. O negro assim bem clean. Da main banda. Você tá com esse bambu todo limpo e é banda. Eu dou smash. Não.
Essa baby é PES. Smash ou PES? Eu pra comprar pasta de um brado. Eu olhando assim, se não fosse só essas beijos que ela fosse meter na cara, essas pistas, essas tintas. Mas, é pra dar smash na prima, dá smash. Dá smash. Não, calma. Oh, mas assim quem vai dar tipo smash? Tipo, só se tivesse dinheiro envolvido, não tem dinheiro envolvido, né? Ah, não tem como envolvido, ao mesmo tempo. É smash, já se fazia. Não, eu. Uma pequena sereia. Deu mesmo um smash, não tem como. Ela tá mesmo a brilhar. Você dá. Sim, boy. Não, deu smash. Você tá se mexendo nesse mambo? Eu respeito as tuas decisões, boy. Se quem dá smash... Não, eu te apoio. Eu não smash. Mas eu apoio o Suez. Eu também apoio o Suez. Ah, pô, yeah. Eu não tenho nada contra você. Mas o mambo dele é melhor que o teu Suez. Fica aí com. Nada. Yeah. Qual o mambo? Mó quinta de tamanho dos moços. Ah, baby do TikTok, yeah. Bro. Eu dou smash. Mano, essa não é. Bem rápido. Smash, eu dou smash. Smash 2. Se eu também dou smash. Of course. Agora pra casar não. Não, pra casar também. Pra casar não, por quê? Só porque ele tem mais de seguidores? Isso não implica dizer nada, bro. Não. Ele tem medo de ler um bem. Não. Vai dar errado, vai dar errado. Vou de atentar na tua bem. Deixa eu ver. Cabeça bem rija, mãe. Castigar o Rainer, olha aí, tá tipo pedreiro. Ué, vamos tirar do grupo, Você tá sendo. Tamo a jogar. Vamos te tirar do grupo. Não, tá mandando agora. Eita, meu mãe. Esse grossa, meu Deus. Sou maneiro. Dois mais, boy. Você não dá mais, zombie. Tchê, ui, é por igual de respeito, porque é minha besta, senão já estaria aí a limpar todas as mágoas. Próxima vez mesmo, zombie, você faz ano quando? Tem que convidar, mano. Setembro. É a besta, é a prima, zumbi aí, então. Convidamos todas as tropas ali. Respeito na Ruby, bro. Por quê? Clegenson, você é grande arrabão. 10 pés por quê? Por quê? Ué, não estamos a ver tua porta, boy. Estamos a ver tua porta, bro. Não tá gostando. Ah, vocês vão postar esse vídeo? Sim. Isso a Globo não mostra. Puxou os que vive. Serve. A primeira. Oi. Fala. Porta só minha cara, o que é? Mete o bolo. Essa é minha, peraí. Mas não é aquela baby, boy. Eu sei que é baby, essa é uma TikTok. Não, essa não é TikTok, boy, essa é outra baby. Yeah, é bem parecida com a gaja. Tem quantos anos de boi? Quer saber por quê? Boy, eu não quero nada. Nada. Vou dar duas casas. Não, zombie, vai me um boi. Smash. Zombie, tu mandaste esta foto, né? Tens que mandar também o nome da pessoa. Essa é como estamos a funcionar, bro. Yeah. Sim, Vanisso. Não posso dizer o último. Isso é o quê? Vanisso o quê? Não, tens que escrever. Não, calma, Vanisso o quê? Vanisso. Vanisso, sim, sim. Dois meses, pô. Essa é a nossa prima. Vídeo vai ter 30 minutos. Quem? Nende.
Não, papo. Ela tem quantos anos? Não, depende da idade. Ela é tipo só tem 16, né? Acho que tá com 17. Chefe, não, essa nega deve ser criança. Essa tem 18. Tem 19. Ela é prima do meu menino. Tem smash. Se fosse criança, um gajo já dá peça nesse mambo. Ela tem um que é atrás muito grande, isso é bag aí atrás. É só porque não foi apertado. Não, mas já se nota que tem. Isso é também do smash. Yuri da Cunha, papoito. Não, epa. Ele trabalhou bem, bombou fixe. Ele trabalhou, ele investiu nesse kit, não tem como. Todo o dinheiro da música foi no Maestro. Espero que curtam do vídeo. Like, comment, subscribe. Compartilhar com a velha, com o velho, com todos do mais. Passando a Twitch para ver se tá grande meu código. Não esquecer de usar o código Fizz Team na loja de itens de Fortnite. E tamo a bazar, Fizz Up.